Ok. Dá um oi. Ah, agora você quer dar oi, né? Então, belezinha, negão. Fala, João. Ah, meteu o tre... Ah, não, assim pode, né? A gente fez isso aqui, ó. Então, rapaziada, como vocês estão vendo no título, entendeu? Mais um vlogzão, o Caio implorou pra ele vir junto, tá ligado? Coitada, ele chorou, não foi, Janine? Aí, Janine. O Caio não implorou pra vir? Chorou pra vir, mano. Chorou, mano. Chorou. Pô, caralho. Me leva lá, mano. Nunca fui no cinema. Eu quero fazer parte do grupo de vocês também, pô. Só vai vocês, sei o quê. A gente trouxe ele. Só o Gabriel que não veio dessa vez, também, rapaziada. Mas a gente tá aí. Você vai... Vai te xingar, já te falei. Então, ele tá todo feliz que ele nunca saiu a pé. Ele nunca veio no cinema. Como é que é? Como é que tá sendo essa experiência? Esse é o título do vídeo. Você acha que eu já me deixei? Caio no cinema pela primeira vez. Você veio comigo no cinema, cara? Não, você veio comigo, diferente. Não, claro que não. Você veio comigo. Meu pai aí. É, ainda aí, mas você veio comigo. Eu que organizei, né? Então, rapaziada. Você que organizou? Qual o vídeo que é? Qual filme que é hoje, Caio? Avatar. Qual o nome? Avatar. Tem um, não, tem uma parada, não tem? Ah, tem lá, da água lá. Oh, mas o Avatar tem poder? Porque eu só vi aquele lá do desenho que passava. Ah, teimoso! Ele tem poder? Você viu? Você viu? Bota lá, Júnior. Bota lá. Ele colocou em cima do pote lá. Bota lá, Júnior. Deixa eu botar o seu. Vai viajar, mano. Vai viajar. Vai nada. Vai nada, né? É minha. Não, mas isso daí é o de menos, pô. Rapaziada, o próximo vídeo. O próximo vídeo que a gente tiver aí, ó. 50 likes, eu coloco o celular do Juninho lá. E deixo lá até o final do filme. Coloca lá, nego. Tá maluco, mano? Coloca lá pro Caio ver depois de. Pô, mano. Aí cai, ó. Ó, ele não segura o BO, não, hein? Olha lá, ele vai colocar, rapaziada. Curioso, cara. Esse cara é muito louco. Ele desafia a física. Esse cara é muito louco. Se cair também vai cair em cima do bagulho de... Aí, mano, aí, eu desafio você pular ali e voltar. Não existe. Cara. Aí... você maluco. Pula, você quebra isso, cara. Vale, então. Tá maluco, rapaz. Então, rapaziada, vai acompanhando o vlogzinho, entendeu? Vai ter o pós-cima também, que o Caio vai falar o que ele achou da primeira vez dele no cinema. Primeira vez, cara, tá maluco. É sim, mano. Você sabe que é, mas isso não é vergonha não. É boa, velho. Entendeu? Mas isso aí, rapaziada, enfim, é o Avatarzinho. Já acompanha. Ele tenta fugir das câmeras. Mas eu que dei o. Como é que é o. Ibope ele lá no Jaime, Janinho. Olha o Caio do vídeo. É. Ninguém conhecia ele. Ninguém conhecia esse moleque. Ninguém conhecia ele. Caraca, a BMW, rapaziada. BMWzinha. Carro simples, né, Janinho? Simples. Eu nem comprei três dessas. É maluco, seu? É, aí você pegou pedaço. Nem a roda que tava ali. Cara. Tem isso, rapaziada. Ó. Vou tirar umas fotinhas aqui, rapaziada. Você não tem noção, mano. O Caio quer tirar uma também, tá ligado? Tamo aqui, ó. Vou tirar, filho. Vou mesmo? Tá acompanhando, rapaziada. Né? Como é que tá? O Caio tá só no baldão. É, claro, filho. Ele, rapaziada, uma curiosidade, ele não pagou o baldão. Ele pediu e sai correndo. O Juninho também não pagou o baldão. Ele pediu e sai correndo, os dois. O Caio também não. Só eu paguei minha pequena pipoquinha. Servido? Seus pobres. Já estamos aqui, tá ligado? Daqui a pouco a minha madrinha vai chegar. Aí o Caio vai ter que sair daqui. Eu só gostaria de ver. Maluco. Sabia? Nada de coisa chata. Sai daqui. Vamos ver. Todo mundo festejando pra sempre. Vai acompanhando, rapaziada. Várias novinhas me cerca. Não tenho medo, porque não vivo até da guerra. Vamos pular, maluco. Estão preparados pra algo bem diferente. Rapaziada, filme finalizado, entendeu? O Caio chorou ali. Não chorou, Juninho? Chorou, bobão. Não é BM, não, mano. Não, fiquei, cara. Comendo um docinho aqui, ó. Isso aqui é um doce. É doce. Paçoca, Juninho. Caô. É de sacanagem, cara. Da foca? É amendoim. Não existe, não. É amendoim. Pô, ele é amendoim. Nunca vi que ele é amendoim, cara. Minha benda é de amendoim. Vamos esperar um pouquinho.
Também. Parei, gente, para um pouquinho. Espera uma merda. Que elevador? Não tem elevador pra ele, não. Vai, meu, pô. Caralho, vai, cara. Pô, vai dar uma sede do caralho aqui. Vai dar uma sede. Aí, eu vou tirar a foto. Caminho da água. Você foi no cinema, essa aí é a Jornal da Manhã. Olha lá, já não tem ninguém. Foda-se, pai. Tomei, filho. Tô indo embora já, mano. Tô indo embora. Pô, você tá gritando, cara. Pô, minha, tá tô gritando. Pô, acabou de sair daqui, velho. Pô, você tá gritando. Ô, minha perna tá doendo, viado. Não, mas não tem. Não, que maluco. Vou embora já. É de novo, cara. Boa. Então, rapaziada, mais um vlog chegando ao fim, entendeu? Um pequeno vlog. Agora o pós-filme. Ô, oh, caralho, que novinha aquela ali. Quer um número? Grava aí que eu vou lá buscar. Moleque, o que você quer, moleque? Tá maluco o jeito que você... Ô, você viu como é o cara veio? Eu tava com o celular já olhando assim, né? Tu viu? O filme é maneirinho, tá? Você tem que ver lá. O Kai chorou. Tá maluco, filho. Chorou sim. Eu levantei, filho. Achei que ia cair, viado. Minha perna tá durona. Cara, o filme foi maneiro, mas eu acho que ele tinha que ter deixado ele morrer. Aquele outro lá. Opa, porra. Eu acho que são... Aí vai ter o terceiro, porque ele vai continuar com a vingança. Batendo foi, Kai? Você tá todo encolhido aí. Não sei. O bagulho foi feião, moleque. O moleque morreu lá, sacanagem. Filha da mãe, velho. Ô, Yuri, tá vendo? Ele tá jogando as coisas de comida no chão aí, ó. Fudendo, pequenininha. Jogou nada? Tá, ô, gordão. Ô, agora dói. Isso é uma porra, né? Ô, essa porra dói, viado. Não, estamos aqui no centro de Barra Mansa, entendeu? A cidade mais movimentada dessa hora. Né, gente? Ai, tem ninguém na cidade. E aí, Juninho? Não tem ninguém na cidade que ele não vê a gente passando aqui meia-noite. Agora é 10h30. Fazer os stories. Primeira risinha. Juninho, o Kai nunca saiu essa hora, não. Coitado, esse. Não caiu. Tá bom, então. Kai, fala aí um pouco do filme pra nós. Como é que foi? Gostou? Foi bom. Não gostou? Não, foi bom. Tá, foi, mas bom. O quê? Foi bom. Você acha que aquele feioso tinha que ter deixado o pai dele morrer? Tinha. Você é frio assim? Se deixar isso, você vai morrer. Tá maluco? Então pronto. Então pronto. Então pronto. Não, mas olha a história do feio. Né? É, o feio era muito imbecil, né? Oh, mas eu ri pra caramba. Oh, se aí aquela... Se aquela... Posso continuar? Pode. Se aquela irmãzinha deles lá... Morresse, eu ia chorar, mano. Meu coração de pedra, eu ia chorar. Ah, eu ia chorar. Meu Deus, obrigado, não, cara. Eu ia chorar. Porque fala que eu ia. Do tem presencial. Eu ia chorar. O menorzinho era o mais espertinho de todos lá. Foi vazado, filho. Aí também salvou os mulheres. Rapaziada, ó. Acompanha a linha, está lá que o pai tirou umas fotos, cara. Eu, às vezes eu acho que não tem como me superar, mas eu, não tem como, velho.
Pai, ficou muito bonito. Vai lá nos contatinhos. Daí, deixa eu mostrar uma coisa dos seus contatos lá. Não tem nada aqui. A aba de conversa só, cara. Eu não vou clicar. Não, só pra dar entretenimento, cara. Entretenimento, caralho. Pô. Entretenimento é isso. O que acha do vídeo? Viu? Ih, ele é bom. Não tá pegando você só, não. Mas o que você acha do vídeo? Só isso, maneiro? Ah, acho que eu acho que é. Sim. Fala com quem, cara? Não, mas tô indo embora agora. Tô aqui na... Não sei aqui, não. Vem só o Ricardo. Meu Deus do céu. Quase floresta aqui. Tá de boa. Ele nunca andou a pé, não, Juninho. Ah, claro, só de carro. Então, né, aí, nem sabe. Ó, acho que se deixar daqui, ele voltar pra casa sozinho, não volta. Você não volta. Você não volta. Você não volta. Você não volta. Não volta. Ele volta porque vocês fizeram essa roupa pra ver. É. Eu sou da rede, cara. Tá achando seu bicho do mato. É, você é. Sim, você é. Pô, dá de sacanagem. Sim, você é. Onde fica a matriz, tá, ok? Matriz, vai. Ah, não. Beleza, bola, cara. Esse cara, rapaziada, é foda. Mas agora é a minha opinião, mano. O vídeo ficou... O filme foi maneiro sim, entendeu? E, tá maluco? Isso aqui, rapaz, tá maluco? Eu deixaria o pai morrer, de acordo com o contexto lá, entendeu? Tá dando spoiler no bagulho aí. É, bagulho spoiler. Mano, eu não quero saber. Ah, quero saber. Eu quero haters. Eu quero entretenimento. Entendeu? Mas tirando isso, mano, o filme é brabo, deu 3 horinhas de filme. Pô, você é louco, velho. O filme é muito grande, mano. É louco. Aí eu olho pro lado que acabou minha pipoca e me deparo com a cena. O Caio chorando. Porque a menina. Chorou, gente. Sensação e chorou, velho. Tá maluco? Ele caralho, esse filme é muito pesado. Tá maluco? Falou assim. Mas normal, mano, relaxa. Pra você que tem um coração mole, você é muito sensível. Tá maluco? Você é muito emotivo, tá ligado? Mas fica suave. Eu não vou falar no canal, não. Fala que você é otário, eu sei que tá. Se você não mostrar, eu vou falar aqui. Valeu, já é. Então pronto, então eu quero ver. Eu vou falar no grupo. Pô, não, frio, que lerigo. Não vou falar aqui. Pai, deixa eu ver. Quem quer ver essas conversas? Não, eu quero ver a última. A última. Eu não vou falar aqui. A última. Manda isso, você mandou mais a foto de onde você tá, mas o quê? Deixa eu ver. Nada, não. Rapaziada, a tal garota aqui falou que viu ele. Certo? Yeah. Quem tá falando ali? Os caras é otário. Então deixa eu ver, mano. Você já viu, cara? Clica na coisa. Deixa eu ver, não, mano. Você não sabe se ela quer. Deixa eu ver. Não tem nada demais ali, gente. Não tem nada demais. Você falou que ele viu, cara. Vai ser muita viagem. Aí o cara falou que faltou você aqui. Bobão, gente. Caralho. Falou. Tá o quê? Já é irmão. Ele vai achar que ele deu pra... Até que pensar a palavra, esse cara. Mas esse rapaziada, na frente ali, pô, eu volto pra finalizar o vlog, entendeu? O cara aqui tá meio emotivo, eu tô consolando ele aqui. Emotivo aqui, tá maluco. Entendeu? Então sabe. Quem? Porque minha prima não veio? Não, viu? Prima ó, não. Gente, voltem o vídeo aí. Voltem o vídeo aí. E escutem com atenção. Você, eu não vou contar, não mandei você falar. Não mandei você falar? Muito bom. Faltou falei sua prima aqui. Não falei prima. Falou sim. Então foi, rapaziada. E esse rapaziada, não sei nem se tá com reflexo, né? Vamos terminando. É, pra dar direito, né, mano? O mano tá fazendo uma storyzinha ali, pô. Tu não tem o quê, cara? Então, rapaziada, o vlog foi basicamente isso, entendeu? Tem umas coisas que eu não posso falar, entendeu? Tava conversando, que eu falei que eu ia conversar com o Caio. Ele tá meio emotivo ali, não sei. Entendeu? É hoje, né, mano? Entendeu? Mas, caralho, tá foda, hein, Bran? O vídeo foi esse, entendeu? Parece que tem gostado de alguma forma, tá ligado? Tem que fazer o quê, mano? Vai só pra encerrar ali. Vamos fazer o quê? É. Tem que deixar o like e se inscrever, cara. É isso, né? É isso? É isso mesmo, gente?
É isso? Alguém fala dislike. Piso nele. É, primeiro tem que ver, depois curte. Não existe. Não, tem dessa não. Tem que deixar pôr o like do cara. É, pra dar a visão daqui. O meu celular tá focando a tela na lua, mano. Isso, rapaziada. Obrigado aí porque assisti até o final, entendeu? O Caio manda um beijo pra vocês. Beijo é o caralho.